As categorias de base 14, 15 e 17 treinam todos os dias. Esse grupo faz parte da iniciação esportiva do Pato Basquete. O nosso projeto ele busca justamente isso, né? É fazer fechar o ciclo, né? Iniciando então com a equipe de base, com as escolinhas que a gente tem comunitárias, entrando com essa equipe aqui, que são a equipe de iniciação esportiva, que eles começam a introdução no treinamento e nas competições, né? Até chegar no profissional. Então é a escadinha que todo mundo, né, tem que ter, tem que buscar e que nós estamos agora disponibilizando para as nossas equipes. Gustavo Almeida tem 14 anos, sempre praticou esportes, mesmo sem apreciar muito. Isso até conhecer a modalidade basquete. Eu sempre pratiquei esportes, mas eu nunca gostei muito, assim, eu sempre faltava treino, e daí quando um amigo meu recomendou basquete da escola, eu fui lá e daí me apaixonei pelo esporte e faço isso até hoje. E competições, tu já participou? Participa agora, como que é? Eu vou começar a participar agora, porque antigamente era basquete de escola e daí a gente não tinha campeonatos. O Carlos Rocha está com 17 anos, treina há 4. Começou com 13 no basquete. Competindo, os treinos se intensificam. É muita dedicação, muito treino. A gente está participando atualmente do Campeonato Estadual Sub-17. Somos um time bem mais novo, tendo apenas dois atletas Sub-17, o resto tudo atleta mais novo, Sub-16. A gente está treinando bastante para conseguir sucesso no Campeonato Estadual e também almejamos o CBC, Campeonato Brasileiro. Mais ou menos na metade do ano e a gente está tentando beliscar, mesmo sendo uma categoria mais velha, o CBC. A gente é um time mais novo, a gente vai trabalhar duro para conseguir conquistar sucesso nesses campeonatos. As equipes da base estão com vários compromissos para este ano. Nós estamos competindo agora no Campeonato Estadual Sub-17, né, que vai ser esse mês aqui em Pato Branco. Aí nós temos Curitiba no Sub-16, Campeonato Estadual também. E no mês de junho nós vamos inaugurar pela primeira vez uma equipe de base do Pato Basquete disputando o Brasileiro, do CBC, categoria Sub-17. É a primeira vez que uma equipe da categoria de base do Pato Basquete participará de um campeonato nacional, com a maior parte dos atletas de Pato Branco. Nós temos 4 atletas de fora. O restante são atletas que participaram desde o início com a gente aqui na base, entendeu? A gente sabe que é uma competição muito importante e muito difícil, então não tem como a gente ter somente os atletas de casa. A gente tem que dar uma complementação com atletas de fora. Mas assim, nossa meta é isso, é não superar os 50%, trazer, sabe, a gente está bem abaixo disso. Então a maioria dos nossos atletas são de Pato Branco. Quantos estão inscritos? 16 atletas inscritos, 12 competem. O armador Carlos sabe bem o que quer. A vontade é permanecer por aqui. A minha vontade no basquete mesmo é conseguir chamar atenção, fazer um bom campeonato esse ano, chamar atenção de clubes profissionais e a prioridade em ser o Pato, perto da família. E eu sou um atleta da base, criado aqui em Pato Branco. A intenção com certeza é chamar atenção do Pato Basquete.